São Paulo virou e se aproximou dos líderes. Pela Série B, o Cruzeiro assumiu a ponta da tabela pela primeira vez desde que caiu em 2020. O Cabuloso venceu o Náutico fora de casa por 1-0 com gol de William Oliveira e foi a 16 pontos na classificação. E o Cruzeiro conseguiu pegar a liderança graças à derrota do Bahia para o Vasco. O Gigante da Colina venceu por 1-0 o gol de Figueiredo, primeiro dele como profissional, e entrou no G4. O Bahia ficou com os mesmos 13 pontos do Vasco, uma posição à frente, em terceiro. Na Série A, o São Paulo virou para cima do Cuiabá, que reclamou demais da arbitragem. Jenison abriu o placar para o Dourado no primeiro tempo. Na segunda etapa, o árbitro marcou um pênalti polêmico para o Tricolor, que o VAR não recomendou revisão e Caleri empatou. Depois, o VAR chamou o juiz para verificar uma possível expulsão de Jonathan Cafu, que o árbitro acatou. Com um a mais em campo, São Paulo abafou e Nicão acabou fazendo o gol da vitória.